Bom, agora tem uma caminhadazinha Agora para tem uma nós. caminhada. É. Eu vou filmar você subindo, então. É uma subidona. É uma subidona. Essa aqui é pequena. Ah, é? Ixi. Mas tudo bem? Claro, tudo bem. Só vou ficar mais cansado. A gente vai devagarinho. Vamos. Essa é a fragaia que você está falando, que é mais docinha e tem um, como chama, uma carninha dentro, né? É igualzinho o morango. Esse aqui tá muito miudinho ainda. Mas dá para ver. A flor é igual do morango. É. A folha é igual do morango. Só que ele é mini. Só que ele é em miniatura. Aqui tem Aqui umzinho, ó. tem um. Ah, mas dá para Tá ver. com medo de bichinho, não tá muito. Mas posso Mas. experimentar? Pode. Vamos ver, fragaia. Essa não deve estar muito doce. Não, mas ela, eu já vi que ela é macia. É. É É um moranguinho, um né? morango. É, só É que é um mini pequenininho. morango. É gostoso, tá gostosa. Ah, eu Gente, eu acho não bonito. conhecia essa fragaia. Eu também não conhecia. Eu conheci quando eu vim morar aqui. Que legal. Bom, eu desliguei a câmera e apareceu alguma coisa. Mas eu vou desligar, porque fica mais fácil eu subir aqui sem filmar. Esse aqui, olha, esse aqui. Ixi, não vai dar para desligar. Rapidinho, rapidinho. Esse aqui você conhece? Não. Ele não tá com fruto ainda, tá no, tá, ele tá só com a flor. É o Cauabori. Calabori. Cauabori. Cauabori. É. Ele dá essa florzinha roxa super linda, né? Parece que tem uma luz acesa dentro dela. Que E linda. depois ele vai dar uma frutinha azul. Azul. Bem azul. E comestível a E é fruta? comestível, você pode fazer pigmento azul com ela também. Cauabori. Cauabori. Deixa eu filmar com a folha também. Essa aqui. Cauabori. Olha que linda. Essa é novidade para mim. Tem bastante também, mas ela dá mais dentro de mata. Ah, é? É. Eu achei que porque ela tava na beira do barranco, ela. Porque ela tá fugindo de lá de dentro, tá vendo? Ela deu uma Sei, escapadinha. é. Mas se você entrar lá pelo chão, ela Vai faz ter tipo uma muita. forração. Tem esses brincos de princesa também, né? Tá, mas isso come? Come. Ah! A flor, não tem nenhuma florzinha aberta, que pena. É, eu filmei ontem com a Selma, então eu mostro Ah, então depois. tá. A flor é. Você pode usar como decoração comestível. Sei. Na comida, na salada. Não é Aham. muito gostoso, não é mais bonito, né? E ela dá uma frutinha que não tem nenhuma. Ainda dá uma fruta. Que parece uma mini berinjelinha, sabe? Uau! E aí você pode comer também. Só que só pode comer quando ela tá muito, muito Muito madura. madura. Que Porque nem ela. a Maria Preta, que É. não se deve comer verde. Exatamente. E essa é a pexerica também, né? Ah, essa é a pexerica. Também não tá. A flor já secou, vai vir as frutinhas A agora. pexerica também dá uma frutinho que roxinho, né? É, Meio azulado, o pessoal né? fala que é a blueberry brasileira. Blueberry brasileira, isso aí. Que é bem docinha, gostosinha também. É, você tá conhecendo bem coisa aqui, viu? Então, é isso, tem que conhecer a vizinhança, né? É. Não pode achar vir morar num lugar e não querer. Não, Não ser educado mas com é as isso. criaturas ao redor. É assim que tem que fazer mesmo, tem que conhecer o que tá do lado da nossa cara mesmo, da nossa É. casa. Aí o pessoal fala, muita gente pergunta pra mim, ah, você tá aí morando no mato, na natureza, céu da cidade e tal. Você deve estar compondo muito, né? Você deve estar escrevendo muitas músicas. Eu falo, gente, eu não estou compondo absolutamente nada. Porque assim, a minha cabeça só consegue se ocupar disso aqui, sabe? Que legal, né? Você vê, Essa. isso foi o lado bom da pandemia, né? É. Que abriu horizontes. É. Mas é porque tem essa coisa, né, de que, ah, o artista tá, vai se isolar e vai super criar Ah, coisas opa. no isolamento, o contato com a natureza pode ser inspirador. Aham. Cara, A inspiração tá no outro canto agora. comigo não funciona. Porque assim, aqui não tem descanso, né? Onde você bate o olho, tá vendo? Tem um negócio pra você olhar e falar, ai meu Deus, o que que é isso? Aqui tá aberta, olha É, o aqui brinco tem de umas. princesa. Vou filmar que tá bonito aqui. Você tira fotos também, né? Eu tiro pra. Não, eu tiro do celular. Sim. Não, mas é que eu acho que eu vi essas fotos, são bonitas. Ah, é truque do. É. Hoje em dia tá. Tem de tudo, tem o ângulo certo, às vezes você bota um filtrinho. É, tem que exaltar o que a gente quer mostrar, né? É. Toda foto já ela faz o filtro dela, né? A partir do momento que você pega a imagem e passa numa lente, Sim, tem o seu olhar, né? ela já tá sobre exatamente algum tipo de filtro, né? A foto nunca é a realidade natural, né? Sim. Eu falo pro povo que eu engano todo mundo. Mas é Mas as pessoas verdade. não acreditam muito, não. É porque é isso, né? Você É. pode tanto enfeiar uma coisa linda,
Como pode enaltecer uma coisa feia. Embelezar uma coisa mais ou menos. A foto faz isso, a luz faz isso, né? Uhum. Tem muita subida ainda, tá, Chico? Tudo bem, eu tô tranquilo. Então tá. Não, eu sou acostumado a andar. Tem bastante subidona ainda. Não, tudo pela causa. Tudo pela causa. Vambora. Olha a subidona aí. Você sabe que aqui, seguindo a vida toda, você sai lá na Pedra do Jair? É, me falaram mesmo. Eu não conheço as redondezas aqui, eu vinha só por causa do barrinho aqui. Agora já eu vim por causa... Já é o suficiente. Já era o suficiente pra mim. É, é o que é o, pra mim é o mais importante. Sim. É, e agora por causa da Selma e o... A agroecologia que ela tá fazendo, o Rodrigo... Opa! Ah, Marcelo. Aqui tá a Marcelo. Só que a época de colher não é agora. Ah, aqui tem mais, ó. E agora eu tô conhecendo as pessoas, né? Uhum. Que vocês também que recém chegaram. Aqui tem mais umas. Tem mais punk? Aquela que a gente já mostrou aqui tem uma frutinha. A pixirica, né? É a pixirica? Ah, tá passada. Não, é, já foi. É, já foi. Mas era a pixirica. Ela vai dar, né? Aqui tá, vai. Aqui tem umas verdinhas ainda, né? Ela vai madurar ainda. Deixa eu ver se lá em cima tem. Acho que não. Aqui tem uma. Tem? Ah, vamos aqui, mostrar. Ó. Uma pixiriquinha. Umazinha. É isso aí que a criançada conhece bem. Você comia isso aí na infância ou não? Não. Pior que eu não comia, não sabia que podia comer. Você não sabia. Aqui que eu descobri que come. Mas você comia outras coisas. Está meio verde. Comia. Comia trevo. Aquela... Trevo. Trevo, azedinha, né? É. Aquela begônia. A begônia você comia? As botõezinhos de... Sei. De flor da begônia. Que legal. Maria Pretinha. Maria Pretinha você comia também. Essas assim, mais conhecidona, né? Mas como? Você ia em zona rural, gente que conhecia? Porque você comia de doida mesmo, você arriscava. Você via alguém comendo antes? A minha mãe, por exemplo... Bom, enfim, a minha família é de São Paulo. É. Eu sou carioca, mas minha família é toda de São Paulo. Ah. E tanto a minha mãe quanto a família do meu pai eram de uma área ali de São Paulo chamada Tucuruvi. Que ainda era meio rural naquela época. Exatamente. Ah, entendi. Hoje não é mais. Não, é. Mas quando a minha mãe era criança, meu pai era criança, ali era roça. O chão era de terra. O chão era de terra. Estrada era de terra. Então, olha só, eu sempre falo para as pessoas, por que tem tanto interesse em meus vídeos? Eu acho que uma parte é essa nossa origem rural, que todo mundo, na ancestralidade... Vai chegar. A gente veio desse ambiente. Exatamente. Só que a gente se afastou tanto... Que agora tá tendo uma... Exatamente. Sede de volta para isso. Exatamente. Fio, eu vou parar de gravar um pouquinho para eu poder descansar. Como é que você cair aí? Não, cair não dá. Cair para cima? Escorregar. Não dá, não. Eu mesmo já caí. Bom, aqui costuma ser legal, assim, de... Aqui já começa. De macrofungos. Olha, eu acho que aqui, isso aqui, acho que é uma pariparoba, ó. É. Você conhece também, né? É, ela dá isso aqui, tipo uma pimenta, né? Já comeu ela ou não? Eu nunca comi. Tem outro tipo, essa aí é de uma folha mais coriácea, a outra é mais molezinha. Eu confundo a pariparoba com a pimenta de macaco. Uma pimenta de macaco é bem... Que eu conheço é bem diferente, porque a folha é comprida. É mais compridinha? É. Eu sei que tem essa característica aqui. É. Que é esses nódulos, assim, no caule, sim, né? Sim, é. Que é o que caracteriza ela como... Então, aí tem gente que chama essa de fêmea, a outra de macho. É. Ou o contrário. Ela tem um cheiro bem característico, é uma coisa assim que... Parece que abre o pulmão. Consegue passar aqui? Consigo, nossa. Tranquilo. Isso que é a vantagem de ser pequenininho. Tem esses piquititos assim de... Mas eu não sei a identificação deles. Não, né? Uh-uh. Gente, que floresta linda, né? É lindo demais, né? É. Tô me sentindo a Brumas de Avalon. Brumas de Avalon, total. Senhor dos Anéis, às vezes eu vou nos lugares assim, é.
aquela chãozinha assim coberta de musgo, assim, eu falo, nossa, podia filmar aqui, gente, por que os caras foram lá na Austrália? Eles filmaram na Nova Zelândia, não foi? Nova Zelândia. É. Gente, não tá tendo cogumelo, não tô achando engraçado. Ontem tinha tanto. Vou nem descer mais, então. A gente vai pro outro lado. Não quer descer? Você quer continuar aqui? Não sei. Aqui lá do outro lado, acho que vai ser mais certo. É que eu acho que a gente já tá aqui. Alguma coisa é de encontrar. Vamos fazer um retorno ali na... É, vamos descer um pouquinho mais. Na grandona ali. É, aquela grandona tá atraindo. Todo pisoteado. Ah. Esse porco. Pode ser mesmo. Tá vendo, ó? Tá fuçado, né, por porco. Verdade. E talvez eles comam, né? Eu acho que você sim. Sabe se é da alimentação deles? Porque na Europa eles pegam porco pra achar trufa, né? Achar trufa. Então pode ser que eles gostem mesmo de fungos. É, é bem possível. Faz parte da alimentação dele. Você sabe que pode ser bem isso mesmo? Olha aqui isso aqui, tá vendo? Tirado é, aqui. É, tudo arrancado. Eu tinha certeza que aqui estava lotado de fungo. É, eu também. Mas a gente não tá achando quase nada, né? Praticamente. Aqui tem essas... óbvio que eu não vou lembrar o nome agora. Não é orelha de pau isso aí? Não, não é. Então tem que ter olhos para enxergar isso, né? Porque... muitos são pequenininhos. Aqui é bom que a gente não fica com medo de cobra, né? Você já viu cobra aqui em cima? Só umas cobrinhas muito bestas. É. Não tem cobra. Assim, essas cobras mais perigosas, assim, é muito difícil aqui. Acho que é por causa do frio, esse, né? Esse frio aqui... Não se cria aqui, não. Achou algum aí? Rapaz, você sabe que eu não sei. Tá com cara que é, hein? Tá vendo, olha? Parece um carrapato. Que doideira. Mas eu acho que é um fungo, sim. Não sei te dizer, sinceramente. Vou até fotografar, mandar pro pessoal lá do grupo. Sim. Então, se você quiser dar o link desses grupos também para as pessoas interessadas, né? Então, eu quando comecei a procurar, eu não sabia por onde começar. Por onde começar. Sabe? Aí eu comecei a procurar os canais no YouTube e tal. E aí, a primeira pessoa que eu procurei foi o Jorge. Vou te mandar o contato dele. E aí ele logo viu o meu interesse e tal. Eu não conheço nenhuma dessas pessoas pessoalmente, né? É, só assim via... virtual. Rede social e tal. E aí ele falou, não, você tem que entrar num grupo de WhatsApp que tem várias pessoas. Ah, grupo de WhatsApp? É. Que estudam e tem os curiosos que nem eu. E ali todo mundo meio que se ajuda e vai perguntando. Então sempre que eu vejo alguma coisa assim que eu tenho muita dúvida, ou quando eu quero ter certeza se eu realmente posso comer, eu vou e consulto lá no grupo. No Facebook tem alguns grupos também. Deve ter. É, bem ativo. Não... O pessoal do Facebook, acho que é um pessoal mais velho. Mas eles... Um pessoal mais velho. Mas é mesmo. Eu Facebook... também acho que o Facebook é outro público. É outro público, sim. Eu nunca consegui... Eu nunca usei conectar. Facebook. Não é do seu usar. Tempo, né? Não, pior que é. Ah, mas imagina, é que... eu já fiz 40 anos, Chico. Ah, é? É. Ah, não parece. É. Mas eu não... Nunca conectou. Não consigo usar, acho esquisito. Nunca eu, aprendi. Eu uso para divulgação do meu trabalho só. Coloco lá as coisas. É, eu tentei várias vezes. Mas eu me dou melhor lá com o Instagram, né? Aqui, tem um bonitinho aqui, olha pra gente. Ai, olha. Esse aqui já tá até quebradinho. Esse é da turma daqueles riscadinhos. Embaixo, né? Mas até agora a gente não encontrou nenhum comestível, não, né? Não. Isso aqui eu acho que é aquele que pessoal chama de chapéu de bruxa. Ai, olha esse. Eu acho que é, não tenho certeza não, tá? Mas também não é comestível. É, de bruxa não deve ser, chapéu né? Chapéu de bruxa, chapéu de guarda-chuva de cobra. Tem uns negócios desse. Eles falam chapéu de sapo também, né? É. Pra cogumelo.
Mas eu não vou nem tirar ele, porque não, deixa a gente ele. Não vai comer mesmo. É pra lá. Eu acho que é pra lá que a gente, da lá que a gente veio. Você acha que a gente veio de baixo? Ah, esse aí. Esse aí já tá. Ah, tem vários que estão novinhos. Acho que ele não é como cheirar, não. Você vai levar um desse? Tudo franzidinho, bonitinho. Ui, vou levar. Vai botar na caixinha. Pra consulta. Cheiro de fungo. Cheiro de fungo. Pronto, a gente já encontrou a trilha e já encontrou um cogumelo diferente aqui. Ele é bonitinho. Peraí, deixa eu dar o foco porque a gente não está conseguindo no automático. Vai ter que ser no manual mesmo. Muito lindo. Parece um fio de cabelo. Parece uma árvore de Natal. É. Assim, modernosa. Oh. Ficou lindo. Escuta, você sabe o nome desse, não? Eu não lembro. O gênero eu acho que é o marasmo. Agora a espécie exatamente eu não sei. Bom, pelo menos a trilha a gente achou agora. Não, tranquilo. A gente não se perde, não. É, mas é chato, né? Enquanto você tá perdido, você pensa que pode ficar uma eternidade. Não, mas aqui tem bastante referência, né? Porque é, e aqui... Esse vale... Aqui não é uma floresta contínua, né? Isso, ali em cima tá a estrada. É. Bem ou mal, assim, se a gente fosse subindo... É, dá mais um trabalhinho, mas chega em algum lugar. Em algum momento ia chegar na estrada. Porque essa estrada vai ainda bem longe. Vai longe, né? E essa cerca vai até a Pedra do Jair, né? A cerca lá de cima. Até bacana, porque eu acho que misturou com outro fungo, ó. Porque eu acho que acontece isso, sabe? Então, ele fica desse jeito feio, assim, né? Que é porque acho que esse aqui é outro fungo. Esse aqui não é um tremela? Tem um fungo que faz, assim, essas bolotas, assim. E o auricularis é de trás. O auricular é esse. Até alguém já passou aqui e arrancou, tá vendo, ó? Ah! Esse é o auricular. Isso fica na sua mão aí pelo... Ele parece uma gelatina. Legal. E o outro você falou que é a tramela? Eu acho que é, mas tremela, se bem que não pode ser uma... Pode ser uma... É outro, né? Ou alguma deformidade dele? É, pode ser. Tá diferentão, tá vendo? Ele tá diferente. Eu acho que é ele mesmo, né? Que deu alguma... É porque eu acho que pode acontecer de ter, tipo, associação aqui. Tá vendo? Isso aqui é tremela. Com certeza. Ah, é? Esse gosmento aqui, parece que alguém veio aqui... Esse é outro. Deu uma cuspida. É... É o tremela. Ah, e esse é comestível, não? Esse é comestível. Os dois são comestíveis. É que o que eu te falei, tem um que você olha e fala, mas nunca vou comer. Mas ele é muito mas bom, esse inclusive é bom. Ele é super nutritivo, ele é super recomendado. Tem umas coisas assim, tipo umas lendas na China, que ele é tipo cogumelo da juventude. Sei. Cogumelo da imortalidade, umas coisas assim, sabe? Mas são esses aí, ele não? Ele é cheiroso. Ele é cheiroso? Ah, eu acho que ele tem um cheirinho meio doce de jasmim. Esse tá um pouquinho passado já. Tem um cheiro amadeirado. Pra mim. É que ele tá um pode pouquinho... comer? Pode, mas ele tá sujo. Ele tá um pouquinho passado. Não tem gosto de nada. Não, não tem gosto de nada. Só tem consistência. É, tipo uma gelatinona. Ah, eu comeria isso aí brincando. Ele é mais branquinho, né? Quando tá... Sei. Quando não tá quando estragado. Quando tá jovem. Agora ele já tá passadinho. Bom, pelo menos achamos esses aí, né? Achamos. Então, às vezes eu acho que rola uma associação, sabe? De um fungo com o outro. Tipo, a auriculária tá crescendo com... junto isso. Com o tremela. Tá, pode e ser. E eles meio que dão uma... Será? Existe uma isso? Uma aproximada. Existe isso. Não sei se é o caso deles, né? Mas acontece. Eu sei que eles se comunicam. Teve uns filmes que eu vi na Netflix e uns documentários que as plantas, mesmo de espécies diferentes,
elas acabam se trocando nutrientes por baixo da terra, que tem uma rede. Uma rede de tipo internet. Você viu, né? Por baixo da terra. E a gente tá tentando copiar eles agora, né? Com a internet. O meu irmão que falou esse dia pra mim, é tipo o Avatar. É tipo o Avatar. Mas aqui, tá vendo? Dá pra ver os micélios no chão, ó. Viu que estourou aqui um... Mas isso aí deve ser... E que esporada, né? É. Mas aqui você vê, olha. Esses branquinhos, esses, né? Esses branquinhos, é. Que é o que a formiga cortadeira também cultiva, né? Ela cultiva esse aí? A formiga cortadeira, ela corta as folhinhas. Leva pra dentro. Leva pra dentro do formigueiro e cultiva micélio. Sim, de mas... cogumelo. Sim. Mas não é sempre o mesmo? É sempre o mesmo. É. Não sei se é exatamente esse. Ah, tá. Não, é porque você falou leva pra dentro, eu pensei mas que era é esse aí. Mas é isso que ela cultiva lá dentro, o micélio. Gente, imagina que as formigas comem uma comida só a vida inteira. É. Se é que a gente né, descobriu certo a coisa, porque pode ser que elas comam outras coisas que a gente nem sabe, né? Eu não ia curtir, não. Legal. Vamos achar pelo menos um pouquinho dos... Achamos. Auriculares. Ah, olha que florzinha linda essa, branca. Isso aqui é alguma vegetaçãozinha da mata. Quem, às vezes alguém que pode conhecer, né? Pode falar pra nós. Tem um sabor gostoso. Chico experimenta tudo, eu não tenho medo não. Não. É porque essa pediu pra eu experimentar. Não, coloca essa na boca. Essa florzinha, você tá falando? Essa aqui. Essa aí mesmo, pode experimentar. É só botar na língua e sente. Tem um sabor gostoso. Não precisa comer, só sente na língua. Não é gostoso? Uhum. Interessante. É porque ela me chamou, por isso que eu fui comer. É amarguinha. Você sentiu amargo depois? Senti uma amarguinha no final. É. Tem um saborzinho, mas é amarguinho. Bom. Vou mandar mais? Ou será que tá bom? Não sei, todo. O dia inteiro você fica. Não, você sabe por que eu tô pensando? Por causa da catira do Barrinha. São 11 horas. Então, se eu voltar pra casa agora, eu consigo voltar pra casa, carregar, tomar um banho. Não, então vamos voltar. Acho que sim, é. É verdade, esqueci da catira. É. E aí eu. Lá pras 2 horas eu vou pra casa do Barrinha. Daí a gente passa na sua casa pra te pegar? Pode ser. Será? É tarde assim, eu achei que fosse cedo. É 5 horas a catira. Ah, então beleza. Não, mas vamos lá, tem que se arrumar. E aí eu... O seu almoço eu agradeço, mas eu prefiro fazer lá em casa, porque daí eu como mais depressa. Já tá... Sim. Aí eu agilizo pra carregar minhas baterias isso e tudo. Isso aqui é alguma coisa, gente? Que lindo. Parece, eu já vi, né? Isso. Muito. Na minha região sempre teve isso. Mas eu não sei que planta é essa, não. Eu não sei, eu não conheço. Essa cana, um... Né? Parece até uma orquídeazinha, né? Não é, não. Vamos encerrar o vídeo, então? Vamos mandar umas mensagens para as pessoas não fazerem as loucuras que a gente faz? É bom. É bom, né? Não saiam experimentando por aí. Ah, esse aqui. É aquele mesmo, eu acho que a gente já pegou. Ah, não, é outro. É outro? É, tá vendo? Ele é diferente por baixo. É. Vai levar ele? Não, ele tá todo comidinho já, ó. Algum insetinho passou aqui. Ah, então vamos encerrar. Agradecer a Letícia de ter... Ela não desiste, né? Ela não para. Pronto, parei. É uma compulsão? É uma louca obsessão. Ô, Letícia, agradeço você ter dado esse passeio comigo. Eu percebi uma coisa interessante. Você tem que treinar o olhar para achar essas coisas, né? Uhum. E aí você acha, porque eu não fico procurando essas coisas, eu fico procurando plantas. E são maiores e tal. Mas foi legal andar com você, descobrir algumas coisas, espero, vou te acompanhar agora. E aí se você puder passar alguns grupos, né, a gente coloca na descrição do Sim. vídeo. Perfeito. Tá bom, e o seu é Anarcopunks. O meu é o Anarcopunks no Instagram. E o Funkadelics também é no Instagram? É o mesmo, Anarcopunks é o mesmo. É junto, né? É. Então tá bom. É o mesmo perfil. Então, obrigado. Até o próximo vídeo. Imagina, eu que agradeço, Chico. Prazer aqui. Foi muito legal. Legal. Eu adoro ter companhia, porque eu faço esses circuitos aqui muito sozinha. Sozinha, né? É. E aí, eu tô achando maneiro. Até porque, imagina, quem sou eu, né? Cair não, aqui. Mas, mas eu acho que é assim que começa as coisas que a gente vai acumulando. Tem um começo, né? É. Chega uma hora que a gente
a gente sempre vai saber mais que o outro, porque se a gente se dedica, né? E o pouco que a gente sabe é mais compartilha. Pronto. Então, obrigada, viu, Chico? Obrigada aí pela oportunidade. Igualmente, mesmo. Igualmente. Obrigada pela companhia, pelo passeio. Que bom. E tudo mais. É pra cá que você vai? A gente vai pra cá. Pra lá. Então vamos. Opa, encontramos mais alguns aqui agora. Olha que belo. Nossa, esse de baixo também é, né? É, tudo ele, ó. Será que é o mesmo? É. Ah, ele muda de cor depois? Isso. Que lindo ele. Bonitão, né? É. Ah, esse aqui a gente tem que fotografar e consultar lá. Você não conhece? Não. Então fotografe. Nossa, ele forma um quadro assim, pronto. Uma natureza viva. Na foto nunca sai bonito do jeito que é, né? Não? Eu Às acho. Vezes eu acho que sai mais bonito na foto. Barrinha, tá chovendo. Bom dia, seu Chico. Bom dia, mas tá... hoje é domingo e tá chovendo. O que você tá fazendo aqui? Chove lá fora, pinga lá dentro. Bom dia, meu amigo. Vamos buscar aquele carro lá no meio de família. Não, que doido. Você veio pra isso mesmo? Sim. Ah, não acredito. Eu falei, Barrinha vai querer puxar o carro. Então vamos. Belezinha de chuva. Essa chuva tá maravilhosa. Chuvinha que é o que fazer. Tomara que chova hoje lá pra banda que eu vim, pra chuva apagar meu rastro e ninguém saber de mim. Pode chorar, meu bem, pode chorar. Pode chorar, mas eu não vou é te buscar. Letícia, eu tenho uma inveja do DNA do Barrinha, viu? Todos 76 nós. Anos e ele tem mais disposição e energia do que eu. Pô, muito mais do que eu. Muito mais. Então, eu não sei o que é isso. Esse aí é do tipo que valia a pena analisar o DNA. Tem que estudar o DNA dele. Estudar o DNA. Que nem aquele pessoal que estudou o DNA do Ozzy. Você viu isso? Do qual? Ozzy Osbourne? Do Ozzy Osbourne. É? Por que ele era o que tinha? Porque o cara já tomou todas as drogas possíveis. Repetidamente, não tem nada, o cara tá aí também, tem, sei lá, 80 pois. E tal já, né? 80 e tanto? Eu acho que o Ozzy já tem mais de 80. Então, tem umas pessoas que são especiais, viu? Então, aí foi isso. Estudaram o DNA dele e ele é tipo um mutante. Ah, é? Ele tem uma alteração lá. Uhum. Bom, só espero que eles não usem isso pra criar uma super raça e eliminar o resto, nós, né? Uma super raça de pessoas resistentes a drogas. É. A todas as drogas, até as da farmácia. Mas é isso mesmo, ele tem uma super resistência. É, eu vejo o Barrinha. Ele metaboliza mais rápido. Sim. Então ele pode consumir muito mais drogas do que a maioria das pessoas. Pessoa com 100 anos que bebe, fuma e tá tranquila aí. Não, o Barrinha é impressionante mesmo. Porque é o dia todo trabalhando. Se tiver festa à noite, ele vai ficar até as 5 da manhã na festa. Pois é, o meu medo de ir com ele. Ele tá acordado, não tô falando. O meu medo de ir com ele hoje é esse. Não aguenta, não acompanha. É, aí eu caio num canto ali e durmo. Assim, faço igual criança. O que eu já aprendi tentando acompanhar o Barrinha, assim, tem uma hora que você tem que parar de beber. Não, porque eu nem bebo. Não acompanha. É. E guardar energia. Sim. Porque ele vai até o dia seguinte. A gente não consegue acompanhar, não. Não, não. Eu já nem bebo, não tem. Se eu bebesse, acho que eu aguentava mais até. Mas depois, aí paga o preço, né? Mas é muito bom ter a Barrinha e família aqui como... Sim, é muito bom ter eles como vizinhos. Pô, é maravilhoso, assim. Porque, enfim, o Barrinha tá indo lá desatolar meu carro. Não, ele vem, né? Você não precisa nem chamar, né? Então, assim, infinitas vezes a gente pediu socorro já ao Barrinha. E ele vem. E a Selma... E o povo tá aí, né? Tá todo mundo sempre disposto a ajudar. Então, além deles serem pessoas muito queridas, porque o Barrinha é incrível, né? Com certeza. É um cara carismático. Ele é carismático. Você quer estar perto do Barrinha, você, né? É isso aí, é. Falou tudo agora. Você quer estar próximo dele. E além disso, as informações são maravilhosas. Preciosas. A conversa é boa. Exatamente. Olha lá, vamos ver ele puxar o carro. Eu não sei para que lado que a gente fica, acho que é assim. A gente tá.
Aqui é assim, né? Ou a pessoa tem um 4x4 ou tem um bom motorista. É isso que eu ia falar, porque você vê que no nosso caso nem o 4x4 resolveu. É, não resolveu. Mas também, né, pô, não tem curso, tá bizarro aqui. Não tem curso de 4x4, gente? Não sei, mas se tivesse eu queria fazer. Eu acho que você devia fazer, viu? Você e Michel deviam fazer. Porque a gente fica preso demais aqui com esse negócio de não conseguir passar, né? Chico, você não quer passar aqui por dentro? A gente sai na cabana, em vez de vir por aqui pela estrada. Tá certo, a obsessão não terminou ainda, né? Não. Então vambora. Porque já que você tá afim, né, a gente no caminho encontra alguma coisa diferente, né? Eu até trouxe esses aqui que eu achei ontem. Pra te mostrar. Esse tá velho, tá? Ele é muito mais bonitinho do que isso, redondinho. Esse aqui é o Stropharia rugosa anulata. Uhum. Ele tá desmanchando já, tá bem velhinho. Mas esse cogumelo é uma delícia. É gostoso? É muito gostoso. Você só não pode comer cru. Sim. Mas eu que eu mais gosto de encontrar, porque eu acho ele muito saboroso. Ele tem cheiro? Deixa eu ver. Ele tem cheiro de cogumelo. Tem cheiro de cogumelo. É, parece aquele cubensis lá. Lembra? É, aquele cheirinho de cogumelo mesmo, né? É. E eu acho ele muito saboroso. E ele tem bastante aqui. Tá começando a dar agora. E ele dá aqui, onde? Ele dá em madeira ou no chão? Esse aqui cresce em beirada de floresta. Beirada de floresta. Em gramado. Em pasto gramado. Ah, tá. Você pode até encontrar ele dentro de floresta também, mas é mais comum nas beiradas, assim. Tá certo. Esse aqui, né? Esse daqui. É que ele não tá muito reconhecível. Sim. Mas ele tem essa cor assim, marronzinho em cima. E embaixo ele tem as lamelas cinza escuro. Ele parece o cubensis, não? Tem gente que confunde. Que confunde. É. Mas eu acho bem diferente, porque ele é maior, eu acho. Uhum. Ele é maior. O cubensis é menorzinho, né? Ou não, já vi uns cubensão assim, ó. Ah, é? Tem, já vi sim. Tem. É, então acho que dá pra confundir. Depende sim. Depende do lugar. Isso eu vou jogar fora porque ele já tá desmanchando. E esse aqui é o Odemosiela, que é um cogumelo que nasce em madeira morta. Odemosiela? Odemosiela. Eu não sei Odemosiela. Se é o gênero. É. Acho que é Odemosiela cubensis. Eu acho que ele é cubensis também, a espécie. E ele também é comestível. Uhum. Você também pode fazer ele refogadinho, delícia, é muito gostoso. Ok. Para certificar, se melhor perguntar para quem conhece. É, isso tá na livre, dúvida. Na dúvida não coma. Come, porque pode ser a sua última refeição na vida. Ela fala rindo ainda. É, porque quem é? Tem um filósofo, não sei, eu não vou saber o autor da frase, que diz que todo cogumelo é comestível, mas alguns só uma vez. É, eu já escutei isso aí também. Vamos entrar para frente ali? Vamos, a gente vai entrar ali no... Olha, gente, essas aqui são nossas estradas aqui. Esse pedaço aqui até dá para passar de carro, né? Aqui tá tranquilo. Aqui tá tranquilo, é. Tem piores. Tem um lugar que você sempre passa aí? De... o quê? Da... Não, para varar a cerca, eu falo. Ah, tem uma passagem secreta lá do meu terreno pro terreno da Selma. Tá, mas a gente não vai mostrar, então. Isso é secreto. Não. Mas é que tem um cantinho aqui na Selma que tem muito, muito cogumelo ali. Vamos lá então, vamos no cantinho dos cogumelos. Essas aqui também me falaram outro dia, essa roxinha? Se é biólogo, é, que ela é uma... Punk? É uma verbena. Sei. Que ela tem a mesma propriedade do gervão roxo. Sei. Tem bastante delas aqui. Tem, também. Tem bastante. Ela tem um cheirinhozinho. Ela tem? Ela tem a flor? A folha dela, pode ver que ela tem um cheirinzinho. Deixa eu ver. Não é muito forte, mas tem um... Eu não consigo, seu olfato deve ser melhor que o meu. Pode ser melhor. Vai lá, quero filmar você passando aí nesse... Você vê a pessoa igual a barrinha, ele não aguenta ficar parado, né? Não fica. Eu já seria, pegaria um livro em casa, um computador, ia assistir um filme e ficava em casa. Ele não, ele pega o trator e vai arrumar serviço. Não, não fica parado não. Qualquer hora que você chegar lá no barrinho tem uma atividade. E ele te recebe, isso que é legal, né? Ele te recebe, né? Recebe de boa. É tipo uma atração turística. Ele incorpora, ele assume, né? Exatamente, ele é um anfitrião da região. É o oposto meu. Olha que lindeza que tá aqui. Que lindeza, olha que belezinha. Eu tava com esperança de ter algum... De ter alguma coisa aqui? Passa por aqui, vamos ver. Você vai abrir pra nós? Eu vou abrir. Porque às vezes isso aí é meio ruim. Ah não, essa tá fácil. Essa é moleza. Só que dá pra não escorregar. Não, eu pra escorregar é bem difícil, viu?
Você deixou ali o cogumelo, tudo eu bem, Eu deixei, né? Depois a gente pega ele. Esse não. Eu não comi, não experimentei esse ainda. Ah, não? Aqui nesse passo pode ter, viu? Aqui costuma ter, é isso que eu tô te falando, o macrolepiota, grandão. Sei, esse primeiro que você mostrou, né? Não, não, um que a gente não encontrou não hoje. Não encontrou ainda. Eles estão super na época. Deixa eu pedir licença às vaquinhas. Ah, não, esse bicho aí não faz nada, não. Pode ver. Isso aí é tranquilo. Quando tem vaca e touro que é ruim. Vaca com bezerro, sabe? Tá vendo? Que nem aquela ali, ó. É, isso que eu ia falar, mas bezerro tem. No caso... Não, mas eles não vêm. Não, mas pode vir, não tem problema não. É tudo do Barrinha, sabia? É do Barrinha, é? É. Ah, então deve ser manso. É, normalmente os bichos lá do Barrinha são mansos mesmo. Ai, que bonitinho. Achou o cogumelo? Não, achei um mini bezerro. Opa, ali que negócio branco, será? É folha. Ah, sim, olha aí. Achamos? Tá pisoteado. Ah, mas então, porque o gado... O gado aí? Pisou. Esse pronto. É o macrolepiota? Esse é o macrolepiota. Quer dizer, macrolepiota é o gênero. É o gênero. A espécie, eu não sei te dizer qual é. Mas essa aqui é uma espécie que muita gente consome como alimento. Normal esse. Então, assim, é muito seguro comer. Eu mesma já comi muito. Muito. Desse cogumelo aqui. Costuma fazer ele refogado. Que bacana. Agora, o que pode acontecer... Esse eu não vou esquecer nunca mais. O macrolepiota. Não, porque ele tem essas pintinhas, né? É, mas então, aí que eu ia chegar pra você. Você vai encontrar outros cogumelos muito parecidos com esse. Qual que é o... Tem um que é o clorofilum. Uhum. Ele é muitíssimo parecido. Muita gente confunde. E é o cogumelo que mais causa casos de intoxicação. Pode até levar à morte. Jura? Porque as pessoas justamente confundem com o macrolepiota. Qual... Como é que você identifica ele? Então, a diferença é que, normalmente, o macrolepiota nasce sozinho. Ah. E o clorofilum nasce em grupo. Tá, esse está sozinho. Ele está sozinho. Porém, o macrolepiota também pode crescer em pequenos grupos. Então, uhum. não, essa não é a regra principal. Tá. A regra principal é você levar ele para casa e observar a coloração aqui da esporada. Ah, porque depois ela vai oxidar, vai dar um... Você vai fazer assim. Ele vai soltar, né, a esporada. Ah, ele vai liberar por aqui. É. Você vai botar ele ou em cima de um papel... Ou em cima de um papel alumínio, ah. Vai cobrir com vidro, alguma coisa, deixar ele abafadinho. Então você não pode comer logo, você vai ter que fazer essa etapa aí. Se você não tiver certeza. É. Aqui, por exemplo, eu nunca achei clorofilo. Eu sempre acho macrolepiota e sempre consumo. Então esse daqui eu consumiria com segurança, porque não tem clorofilo aqui. Mas se você está numa região que você não conhece, sim, e encontrou ali pela primeira vez, ou se você, enfim, está na dúvida, não conhece muito bem, faz esse procedimento. Leva pra casa. Leva pra casa, bota ele no papel alumínio, o que for, assim, né? Com o chapéu virado pra baixo, pra esporada cair. Bota um vidro em cima. A esporada é um pozinho, né? Vamos explicar pras pessoas, né? É o pozinho que vai sair daqui, que é essa parte fértil dele, né? É. Aí você deixa lá umas horas. Às vezes vai soltar em algumas horas, às vezes vai soltar em alguns minutos. E às vezes vai demorar, tipo, 24 horas pra soltar. Uhum. Então tenha paciência. Aí ah, 24 horas? É, deixa lá um período... Tá. Com segurança, né? Por quê? Se você, no dia seguinte, ou algumas horas depois, observar que essa esporada que ficou ali depositada for branca ou transparente, aí sim é um macrolepiota, você pode consumir. Tranquilo. Tá. Se essa esporada for verde, é clorofilo. Ah, você... por isso chama clorofilo, por causa da cor verde, de repente. Porque ele dá essa esverdeada na... Não. Aí você não pode consumir em hipótese alguma. Sim. Porque ele é muito tóxico. Se você tóxico. Quiser continuar vivo. Exatamente. A menos que você esteja querendo buscar outros caminhos. Alguns atalhos aí. É. Mas é isso. Então a dica é essa. Pra você nunca comer um macrolepiota de cara, assim, achando que... Ah, oh, beleza, encontrei. É bom fazer esse procedimento pra ter certeza. Beleza. Ah, que legal. Esse aí foi um que eu aprendi. Gostei de aprender. Ó, tem outro ali, ó. Tem outro. Aí ele tá no, na fase esse ainda tá que não ainda abriu, jovem. Né? Estão, é que as vacas estão pisando, a né? A vaca pisoteia, né? Mas é ele jovem, tá vendo? É. Tem nome essa fase, não? Tem, mas eu não sei. Mas pode comer assim também. Vai, cogumelo quanto mais jovem, melhor. Mais gostoso, né? De repente. É mais seguro também.
É, porque senão pode desenvolver outras coisas. É, pode desenvolver outros fungos, alguma coisa. Fungo no fungo, né? É, ou, sei lá, algum outro inseto. Certo. Alguma coisa. Cogumelo, quanto mais jovem, melhor. Pronto, viu? Não, já valeu. Já valeu ter vindo, já. Não tá inteirão no chão, né? Não, mas deu pra ver bem. Mas pra lá, com certeza vai ter. Pronto. Você viu alguma coisa? Mas você tá com pressa, né? Eu não. Você não tá, não? Não. Quer dar uma meia voltinha aí? Só pra ver. Vamos lá. Aqui tem umas amoras que nascem também aqui. Olha, mas isso aqui tá muito grande, a flor. Será que é por causa do quê? Acho que é por causa da chuva, né? Ah, mas isso aí são aquelas amoras, assim, que eu acho que já é introduzido. Isso aqui não é nativo, não. Essa aqui não é nativa, não. É, deve ser introduzido e ficou aí. É. É aqui mesmo? Não, peraí. Não, aqui. É, não tava aparecendo muito ali, não. Nem aqui também. Ou é? É. Ah, tem que cruzar o arame. É. Então, aqui já é selma. Aqui já é selma. É, eu vim ontem aqui nesse lugar. E só que eu vi as fotos desse lugar aqui com sol. É bem diferente. Olha, olha, olha. Então, essa daí, o pessoal vende floricultura, né? É? É, ela tem um nome esquisitão, assim, um nome científico. Sei. O pessoal paga, tipo, R$5, R$10 um raminho desse aí. Ah, é o ramo, não é nem o vasinho. E ela nasce aí por todo lado também. O que que a gente acha? Direitinhos. O que você tá querendo, cogumelo? Olha que lindão. Porra! Achou? Porra! Nossa senhora! Esse é o fedido que você tá falando, não é? Não. Não é o falos esse? Não. Esse é fedido? Amor! Deixa eu ver. Não, não. Não aconselho, cheirar. Esse é o falos. Não, não é esse aqui. Não, é o que eu tô... É um outro mesmo, a redinha. Assim. Esse é o que tem a redinha. Ah, mas ele abre... Ele ia abrir a redinha? Não sei agora, hein? Eu acho que ele ia abrir. Eu acho que ele ia abrir, sim. Acho que ele ia abrir, porque ele é um falo ainda e depois ele abre. Ou ela já abriu e já... Porque ele tá passado, talvez. Esse aqui a gente não come mais. Então, mas eu acho que eles estão passados por causa do excesso de umidade. É. Né? Nossa, minha mão vai ficar cheirosa. Come, agora. Isso come! Esse é comestível. Ai! Como é que é o nome dele? Falos. Ah, é falos, bom. É, por causa do formato e tal. É, do formato. E ele é assim, ele é oco por dentro? Ele é oco, esponjoso, tá vendo? Bom. Esse já era, né? Já tem colônia de bichinho. Não, esse aí não dá vontade de comer, né? E ele é fedido, né? Pelo amor. É. E ele é mas fedido ele é mesmo bom. Não estando velho, assim. É. Porque é o sistema dele aí de reprodução, né? Ele usa os insetos meio pra espalhar. Ah, ele atrai... O cheiro é pra atrair... O cheiro é pra atrair os insetos. Os disseminadores de esporos. Esporos, é. Que interessante, olha. Pô, maneiro esse, hein? Esse eu nunca tinha visto aqui ainda, não. Não? Você viu aonde? Você tinha visto onde? Só de livro. Ah, só de livro? É. Ah. Bom, então... E grandão, esse tá grandão. O que tava aparecendo que era uma excursão fraca, tá ficando mais forte. Não, esse cantinho aqui da selma, cara, é top. Você é certo. Escuta, assim, tem um amarelinho ali, vamos lá ver. Não achou nada. Ah, esse você é um, já mostrou, esse né? Esse é um calosseira. Eu tinha esquecido o nome dele. Calosseira. Ah, não, desculpa. Esse é da Criopinax. Mas tem dois aí, não esse tem? É o calosseira. O calosseira é o fiozinho. Isso, o da Criopinax é esse da arbolinha. Uhum. Ele é comestível, como eu te falei, só que... Aqui tem um também que é, mas acho que esse aqui a gente já viu. É, esse a gente não identificou. É aquele que nasce na madeira, que eu achei que fosse um e não é. E não é, é né? O outro. Mas já vimos esse. E tem a lamela fininha, não sei quem ele é. Ok. É, madeira assim, largada, que nasce bastante coisa, geralmente. Né? Geralmente. Ah, vou mostrar aqui a nossa amiga Begônia, que a gente falou dela, né? Achou mais alguma? Ah, aqui. Tem uma turminha aqui, ó. Mas quem será essa turma? Não sei, é esse que nasce na madeira. É aquele, né, que você não identificou, né? Não identifiquei. Eu tava procurando um que chama Lentinus crinitus, que nasce assim também em madeira morta. Ele nasce muito nessa época, ele é indicador de época de plantio de milho. Ah, que interessante. É.
Porque ele já se adianta à época da chuva, é isso? É. Aí ele avisa, ó, galera, bora plantar milho. É que nem quando os cupins começam a recobrir a casa com terra nova, quer dizer que a chuva tá perto. É? É. Aí eu não sabia. Olha, trevinho. Esse aqui é o trevo comum, né? Azedinha, né? Azedinha. É, não é aquele que a gente viu no começo do vídeo, né? Não. Esse aqui eu não tinha visto aqui ainda, não. Esse é azedinho. Esse é o trevinho amarelo. É aquele que a sementinha explode. Nossa, mas você vê a diferença, assim, por causa do tamanhinho? É o tamanhozinho. E a florzinha aqui, ó. Ah, ele tem a florzinha amarela, é. Uau. Não sou eu. Você? É. Esse que eu falo, eu imito o passarinho, mas eu não sei o que é. Passarinho aí. Eu nunca sei o que é. Bom dia, seu Chico é um nome também, né? Do Tico-Tico, né? Jura? É. No Rio. Será que você vai conseguir abrir isso, gente? Me dê aqui, me dê na mão. Bom dia, seu Chico. É. Nunca escutei falar isso. É por causa do... Olha que bonitinho, tem até uns cogumelinhos aqui, ó. Esse é outro, né? Esse é a gente não viu ainda. Não. Não dá pra você levar. Nossa, minha mão tá cheirosa, viu? De várias coisas. Daquele bonitão lá. Ah, o... Batizou minha mão, legal. Deixa eu ver se a minha ficou. É, fica um cheirinho. Fica mesmo. É que você geralmente pegou mais. A gente vai no mato, mexe nas plantinhas, a gente volta sai perfumada. Com cheirinho de mar agora. Olha, mais moranguinho aqui. Será esse a? Esse é aquele que não tem esse gosto. Esse que não tem gosto, né? É. Mas vamos filmar. E é legal, né? Isso dá espontâneo aí. Eu acho que hoje em dia, assim, se a gente não tiver dados, a gente não sabe mais se a planta, né, é nativa. Por exemplo, manga, coco, não é brasileiro isso. Não é nativo. E se adaptou super bem, né? Então o morango é uma que eu tenho curiosidade. Será que era daqui? Não, não é. Não é? Nem esse pequenininho? A fragaia eu não sei. Então. Mas o aquele que a gente falou, que é de infância, aquele que a gente chama de moranguinho silvestre, sei. Aquele também não é nativo. Também não é? Eu jurava que era. Pois é, ele é tão das nossas paisagens aqui, né? Mas que... não é. É que ele se adaptou e ficou, alastrou. Agora, né? Eu me pergunto como que veio. Será que teve algum europeu que trouxe a muda no navio, largou aí, ou veio alguma sementinha no sapato, na roupa? Deve ser semente, né? Pode ser. Às vezes ser. O cara trouxe lá, vou levar um moranguinho pra comer na viagem. É. Não sei. Eu tenho curiosidade, sabe? Acho que não pega de muda, não, né? Esses moranguinhos? É, ou pega. Pega de muda? Pega. Será que eu tô no caminho certo? Pega, sabe por quê? Porque ele vai soltando umas coisas que eles chamam estolões. Ele solta baixo, um bracinho, né? E forma a raiz ali no mais pra frente. Eu acho que se a gente quer achar cogumelo, agora tem que entrar mais para a mata. Mas já encontramos bastante, né? Ah, encontramos. Eu queria achar um outro também que tá na época aqui, mas não rolou. Que é um parecido com esse aí, mas é mais compridinho, assim, é o Coprinus comar. Mas não encontramos. Ó, a capiçoba aqui de novo, tá vendo? Ó, essa aqui, ó. Ah, essa é a verde. Tá grandona. Essa é a verde, é. E ela ainda dá pra comer. Você pega essa parte aqui, ó, creque. E refoga. Olha, tem serralha aqui. É, aí, ó, essa agora aqui. Agora tá com flor. Essa tá com flor. Essa aqui, será que o Rodrigo faz o remédio dele? Dá pra fazer. É, né? Faz o chá e borrifa. É. Que é antifúngico. Ok. Ah, vou filmar essa aqui também. Como chama esse mesmo? Isso aqui? É. Eu não sei, eu não conheço. Eu vou achar. Não, eu não tenho lá pra baixo isso aí. Eu vou achar e vou te passar. Não é a Digitalis. Mas ela não é. Ela é tóxica, eu acho. Essa também é tóxica. Eu acho que sim.
Mas tá cheio no pasto ali. É, ela nasce bastante. Eu sei que a digitalis você tem que tirar porque ela mata os bichos. Os bichos comem e morrem. Okay. Lanterna chinesa, né? Achamos mais... Não, mas não é a lanterna que eu conheço essa. Você conhece a vermelhinha, né? Não, mas ela é bem diferente. A lanterna chinesa... A folha? É, totalmente. É outra planta. É um hibisco a lanterna chinesa. Essa aí eu não conheço. Mas esse também é. Essa também é? É. Acho que é chama lanterna chinesa. Eu conheço por lanterna chinesa também. Também. Mas deve ter um outro nome científico diferente, né? Ah, que legal. Olha aqui, ó. Quem conhece pode ajudar nós aí nos comentários. É. Olha que jeito que é a folha. A flor é lindíssima, é, né? Mas até onde eu sei, ela também usa do mesmo jeito, sabe? Usa do mesmo jeito, come a bota flor. Bota recheadinho. Rechear, aham. Uhum. Para de encontrar coisa. Então, essas plantas que é legal plantar perto de casa, né? Porque ela é nativa daqui. Ah, e aí... Tem um pica-pau rei. Aonde? Esse, tá subindo a árvore ali, ó. Olha lá. Ah, ela tá longe, não consegui pegar, não. Tá vendo? Eu tô vendo, mas... Ah, deu pra pegar sim. Ok. Ok, meu presente. Que a gente... Então. Eu estava esquecendo, mas você não esqueceu, né? Não, não esqueci, não. Gente, que linda. Esse aqui é o Baile das Andorinhas. É um livro disco, né? Tem as músicas e tem a pesquisa toda aqui. Tem um CD aí dentro? O CD não, eu não prensei dessa vez. Porque hoje em dia... Mas acessa na internet. Exatamente. Ah, tranquilo. Ninguém quer CD, Chico, nem de graça. Não. É, eu perguntei. Já sabemos. Mas aí você tem aqui os QR Codes, tá vendo? Isso é arte sua? É. Que legal. O texto também. Aí bacana. Você tem os QR Codes para as... Aham. Para acessar as músicas. Isso. Pois é, o livro está se transformando nisso hoje, né? É. E esse aqui é uma pesquisa sobre a participação das mulheres no cangaço. Uau! Eu tenho algumas loucas obsessões. Mulheres no cangaço? É, aí tem essa coisa dos cogumelos, das punks e tem uma coisa lá com... Você foi lá em fazer pesquisa? Ah, já fui algumas vezes. Mas eu fui no passado, né? Uhum. Porque eu já tinha feito também uma pesquisa grande sobre a Pedra do Reino. Que foi uma manifestação sebastianista também no sertão do Cariri. Que legal. E aí depois, agora recentemente, eu fui atrás da coisa da participação das mulheres no cangaço e tal. Enfim. Uau. Pô, super agradeço. Aí, espero que você goste. Obrigado. E esse daqui é um disco anterior meu. Que chama As Cartas de Amor e Saudade. Mas você falou que ninguém mais quer CD, você vai me dar um CD? Eu vou te dar, porque você pode botar na prateleira assim. É, pra enfeitar, e né? E porque eu tenho muito em casa, eu tenho que... Você tem que passar. Não, mas eu vou dar pra quem... A minha mãe escuta CD. Ótimo. Tem gente que escuta, o pessoal mais velho, né? Escuta CD ainda. E esse aí, que são essas músicas? Ah, esse é um disco que eu compus, é o primeiro disco que eu lancei sozinha, né? Que eu lancei solo. Aí ele é parceria com o Toninho Ferragutti, você deve conhecer o Ferragutti. Sim, aham. Toninho fez os arranjos todos. Que legal. A gente, é. Que maravilha. E escuta, é, e se as pessoas quiserem encontrar isso na internet, tanto o livro como as suas músicas? Tá no Spotify, Deezer, aqueles... É aquele esquema de estar em todas as plataformas digitais, todas as músicas. Mas como? Com o seu nome? Letícia Persiles. Letícia Persiles. É com dois L's? Não. Persiles, com S ou com C? Com S. Uhum. Bom, é o mesmo CD, tá? Só tem capas, cores diferentes, uma foi um erro da gráfica. Uma tomou sol, outra não. Aí ficou um pouquinho de tênis diferencial. Legal. E é isso, então. Obrigado, linda. Gostei. Mas amei. É isso, tá tudo no Spotify. O livro não, né? O livro não tem ele digitalizado. Não tem? Não. E você não vai ter? Não. Mas tem ele físico? É, esse aí. Eu sei, mas se a pessoa quiser. Ah, eu vendo, sim. Você vende. É só entrar lá no meu perfil. Como é que é o título? O Baile das Andorinhas. Aí se entrar no meu perfil do Instagram, Letícia Persiles, tá tudo lá. Tem o link pra lojinha, tem link pra ouvir música. Tá joia. Tá tudo... Obrigado. Eu vou te dar um abraço, mas eu não sei, não vai dar pra filmar, né? Não sei como.